Olá, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Esse é o projeto Ler, Refletir e Servir, a Jungle pela Voz dos Pioneiros, em que farei a leitura dos contos de Mowgli, o Menino Lobo, de Rudyard Kipling. Eu tô lendo a nona edição, que foi traduzida por Monteiro Lobato e publicada no Brasil em 1987. Hoje é dia do conto A Embriaguez da Primavera, o último deste livro. O homem ao homem é o desafio do Jungle. Já parte aquele que foi no vosso irmão. Ouvi então, julgai a voz, gente do Jungle, e respondei: quem irá detê-lo então? O homem ao homem, ele soluça no Jungle. O nosso irmão se aflige de males supremos. O homem ao homem, nós o amamos no Jungle. Este é o seu trilho e nós não mais o seguiremos. 2 anos depois da morte de Aquelá na grande luta com os Doules do Decão, completou Mowgli 17 anos. Parecia mais velho, porque o intenso exercício, a forte alimentação e os banhos frequentes lhe haviam dado força e desenvolvimento muito acima da idade. Mowgli podia manter-se pendurado num galho por uma só das mãos durante meia hora. Podia deter um gamo e meio a galope, ou derrubá-lo com uma torcida de cabeça. Podia ainda cavalgar os enormes javardos cinzentos que vivem nos pantanais do norte. O povo do Jungle, que já o temia por sua astúcia, passou a temê-lo pela sua força. E quando Mowgli passeava pela mata, sua mera aproximação tornava desertos os atalhos. Não obstante, tinha um olhar sempre bondoso. Ainda quando lutava, seus olhos não ardiam em chamas como os de Bagheera. Apenas mostravam-se mais interessados e excitados, coisa que a pantera podia compreender. Certa vez, interpelou-o sobre isso. Quando erro um golpe, enfureço-me. Quando passo 2 dias sem comer, sinto cólera terrível. Nada dizem meus olhos? A boca mostra-se colérica, respondeu Bagheera, mas não os olhos. Caçando, comendo, nadando. Jamais teus olhos mudam, como pedra, a chuva e ao sol. Mowgli fixou na pantera os olhos escurecidos pelas sobrancelhas fortes, e, como sempre, a cabeça de Bagheera baixou. Mowgli dominava. Estavam os dois deitados, na encosta do morro, frente ao Waiganga. A neblina da manhã esfumava-lhes a paisagem verde. Quando o sol se ergueu, a névoa transformou-se em fantástico oceano de ouro transfeito em espuma solta no ar, e raios de luz listravam a relva ressequida onde Mowgli e Bagheera repousavam. Era fim do inverno. As árvores e folhas cochilavam, cansadas e mortiças, e onde quer que o vento perpassasse, ruídos de coisas secas se ouviam. Uma folhinha colhida em corrente de ar farfalhava furiosa contra um galho resseco. O rumor repetitivo atraiu a atenção de Bagheera, que aspirou profundamente o ar vivo da manhã, e jogando-se de costas, derrubou com um tapa a folhinha inquieta. Tudo começa a mudar, disse ela. O Jungle renasce. O tempo das falas novas vem chegando. Essa folhinha sabe disso. As ervas estão secas, observou Mowgli, arrancando um tufo. O próprio olho da primavera, pequena flor vermelha em forma de trombeta, que nasce na relva. O próprio olho da primavera está fechado. Mas Bagheera, fica lá bem a pantera negra deitar-se assim de costas e dar tapas de gato em folhinhas no ar? Fez Bagheera, absorta, com o pensamento longe dali. Eu disse: ficará bem a pantera negra bocejar assim e brincar deitada de costas? Lembra-te que somos os senhores do Jungle, tu e eu. Realmente, respondeu a pantera, sentando-se, com os negros flancos arrepiados e sujos de terra. Bagheera estava em mudas de pelo. Somos sim, os senhores do Jungle. Quem mais forte do que Mowgli? Quem mais astuto? Uma curiosa inflexão na voz da pantera fez o rapaz voltar-se bruscamente para ver se ela estava mofando dele, porque o Jungle anda sempre cheio de palavras que soam uma coisa e dizem outra. A pantera explicou-se. Eu afirmei que somos os senhores do Jungle. Estarei errada? E notando o alinhamento de Mowgli, não sabia que tão cedo o filhote de homem tiraria os pés do chão. Será que já está voando? Sentado, os cotovelos nos joelhos, Mowgli contemplava com deleite o vale semidesperto. Um pássaro lá embaixo trinava as primeiras notas, ainda incertas, do canto que iria entoar na primavera. Embora esse canto ainda fosse sombra do que ia ser, a pantera reconheceu-o.
Eu não disse que o tempo das falas novas vem próximo? Relembrou ela, com meneio de caldo. Já sei, falou Mogli. Mas por que Bagheera tá toda trêmula? O sol já tá quente. É Feral, o pica-pau escarlate, respondeu Bagheera, sem atender a pergunta. Ele não esqueceu. Ora, eu também preciso recordar meu canto. E pôs-se a ronronar para si própria e a trautear, sempre recomeçando, cada vez mais insatisfeita. Não há nenhuma caçada para hoje, observou Mogli. Irmãozinho, estarão teus 2 ouvidos tapados? Isso que canto não é palavra de caça, mas canto que quero ter pronto para a primavera. Tinha me esquecido. Reconheço muito bem a chegada do tempo das falas novas, estação em que tu e os mais correreis para longe, deixando-me sozinho. Respondeu Mowgli queixoso. Espera, irmãozinho, nós nem sempre. Sim, sempre! Gritou Mowgli, espichando o dedo colérico. Vós debandais e eu, o senhor do jungle, tenho de viver sozinho, como foi na primavera passada. Quando eu quis colher cana-de-açúcar nas roças da alcateia dos homens, mandei um mensageiro, enviei-o a ti, Bagheera, para pedir a Hati que viesse dessa noite arrancar-me as canas com a tromba. E ele veio 2 noites mais tarde, observou a pantera um pouco vexada. E dessa planta doce que tanto te agrada, arrancou mais do que a pôde chupar um filhote de homem durante todas as noites da estação chuvosa. A culpa da demora não foi minha. Ele não veio na noite que marquei. Ficou a trombetear e a correr pelos vales ao clarão da lua. Seu rastro era como de 3 elefantes. Portanto, ele não estava escondido entre as árvores. Ficou a dançar diante das casas da aldeia. Eu o vi, e, no entanto, Hat não acudiu ao meu chamado. E eu sou o senhor do jungle. Era tempo de falas novas, explicou a pantera simplesmente. Quem sabe, irmãozinho, se te esqueceste de o chamar com a palavra própria. Antes disso, houve um ensaio de canto de feirão e alegra-se. O mau humor de Mowgli evaporou-se. Mesmo assim, permaneceu de cabeça apoiada nas mãos e olhos cerrados. Não sei se me importa sabê-lo, murmurou por fim, sonolento. Vamos dormir, Bagheera. Sinto o estômago pesado. Faz meu travesseiro para a cabeça. A pantera deitou-se com um suspiro, porque continuava a ouvir a voz de Feral em ensaios do seu canto para o tempo das falas novas, como dizem, da primavera. No jungle indiano, as estações que sucedem sem transição. Se parecem 2 etapas, a da seca e a das águas. Mas se observardes com atenção os aguaceiros ou as nuvens de pó, vereis que as 4 se sucedem de modo regular, nenhuma tão maravilhosa como a primavera, porque não vem revestir a natureza queimada e nua de novas flores e folhas, e sim dar alento ao novo verde que sobreviveu aos rigores do inverno, fazendo que a terra cansada e murcha se sinta lepidamente moça outra vez. E também realiza isso que na primavera nenhuma no mundo se compara a indiana. Um dia chega em que todas as coisas se mostram cansadas, até os odores boiantes no ar parecem velhos e gastos. Isso não pode ser explicado, mas é sentido. Outro dia, e sem que os olhos percebam a mudança, os aromas sabem a novo e a pelagem do povo do jungle vibra em suas raízes. O pelo incubado durante o inverno rompe macio. Se pequena chuva cai, todos os arbustos e árvores, bambus e musgos e plantas de folhas carnudas despertam com um rumor de crescimento de quase ouvir-se. E esse rumor faz-se dia e noite, suada contínua. É o som, a voz da primavera, vibração especial que não é de abelha nem de cascata, nem de brisa das frontes, mas sim felino ronronar da natureza bem conchegada. Até aquele ano, sempre se deleitara Mowgli com o retorno das estações. Era ele quem, antes de todos, descobria o primeiro olho da primavera aberto no fundo dos hervaçais, a quem descobria as primeiras nuvens da estação. Nuvens incomparáveis do jungle. Sua voz era ouvida em toda a sorte de lugares úmidos e ricos de pétalas, a fazer coro com as enormes rãs ou a imitar com mofa o pio das corujas nas noites brancas. Como para todos os mais, a primavera constituía para ele o tempo próprio para a expansão máxima da atividade. Correr pelo mero prazer de correr. Correr no ar morno 30, 40 milhas, do anoitecer ao amanhecer. E voltar ofegante,
rindo-se engrinaldado de flores raras. Seus 4 companheiros lobos não seguiam nessas selvagens incursões pelo jungle. Preferiam ficar uivando cantos com os outros lobos. O povo do jungle está constantemente ocupado na primavera. Mowgli viu sempre rosnando, uivando, gritando, piando, silvando, conforme a espécie de cada um. Suas vozes mostram-se diferentes então, e por isso a primavera no jungle é chamada o tempo das falas novas. Mas naquela estação o humor de Mowgli havia estado mudado, como o percebera a pantera. Desde que os brotos de bambu começaram a pintalgar-se de sépia, pôs-se ele a esperar pela manhã em que os cheiros mudam. Quando essa manhã chegou e Mor, o pavão, todo bronzes, azuis e ouros, principiou a grasnar na mata úmida. Mowgli abriu a boca para lhe responder, e as palavras embaraçaram-se-lhe os dentes. Uma sensação de pura infelicidade o invadiu da cabeça aos pés, sensação de tal modo forte que o rapaz jogou o pisado em espinho. Mor cantava os aromas novos. Outros pássaros retomaram o monte e das rochas beirantes ao Oiganga veio o áspero ronco de Bagheera, misturado de relincho de cavalo e grito de águia. Na galhada acima de sua cabeça, todos os brotos e botões chiou um rebuliço de barulhentos Bandarlog. No entanto, Mowgli ficou onde estava, com o peito ainda cheio de fôlego que tomara para responder ao canto de Mor. Fôlego que logo se perdeu como se o ar fosse expulso por aquele estranho sentimento de infelicidade. Olhou em redor de si. Só viu os zombeteiros Bandarlog aos pulos nos galhos e lá diante Mor, no pleno esplendor de sua cauda aberta inteira. Os cheiros mudaram, gritou Mor. Boa caçada, irmãozinho. Por que demora tua resposta? Irmãozinho, boa caçada, piaram tio, o milhano e a companheira, e descaíram em voo rapidíssimo para roçar com as penas a face do rapaz. Leve chuva de primavera, chamada chuva de elefante, caiu sobre o jungle numa área de meia milha, deixando as folhas a reluzirem, tremelicarem, indo morrer em brando trovejar num duplo arco-íris. A zoada da primavera esmoreceu por instantes, e no silêncio feito, viu Mowgli que, com exceção dele, todo o jungle estava tagarelando. Come bem, disse o rapaz a si próprio. Bebi bem, minha garganta não arde ou aperta como quando mastiguei as raízes manchadas de azul de a tartaruga, que me afirmou serem comestíveis. Mas tenho estômago pesado e tratei mal a Bagheera e os outros. Ora me sinto quente, ora frio, ora nem quente nem frio, mas apenas furioso contra sei lá o quê. É tempo de dar minha carreira. Essa noite cruzarei as montanhas. Sim, darei uma corrida de primavera até os Pantanais do Norte. Ida e volta. Dia muito que caço sem esforço. Isso me enerva. Os 4 irão comigo, porque andam também eles a engordar como lagartas brancas. Mowgli chamou-os. Nenhum respondeu. Estavam fora do alcance da sua voz, uivando cantos da primavera, o canto da lua e do sambur, logo os demais lobos da alcateia. Nessa estação, o povo do jungle faz muito pouca diferença entre dia e noite. Mowgli desferiu a aguda nota do ladrido de chamada, mas teve como resposta única o miado irônico do gato malhado das árvores, que marinhava pelos galhos em procura de ninhos. O rapaz enfureceu-se a ponto de sacar a meio a faca. Depois, impertigou-se, insolente, embora não houvesse ninguém a observá-lo, e desceu o morro de queixo para cima e sobrancelhas para baixo. Ninguém lhe dirigiu a palavra, pois estavam todos ocupados consigo próprios. Sim, rosnou Mowgli, embora soubesse lá por dentro de que não tinha razão. Os doules que desçam do decão, a flor vermelha que venha dançar nos bambuais, e todo o jungle correrá para Mowgli aos uivos, chamando-lhe nomes do tamanho de Hat. Agora, porém, só porque o olho da primavera abriu e Mor exibe suas penas em danças da estação, o jungle mostra-se louco como tabaque. Pelo touro que me comprou, sou ou não sou o senhor do jungle? Quietos, que fazeis aí? 2 lobos novos corriam por um atalho em procura de clareira onde pudessem lutar, já que a lei do jungle proíbe lutas à vista dos outros. Tinham as cerdas da nuca arrepiadas como agulhas e latiam furiosos na ânsia do primeiro encontro. Mowgli saltou-lhes à frente e, agarrando-os pela garganta, jogou cada qual para um lado, certo de que os lobinhos se afastariam sem briga, como tantas vezes acontecera.
Mogli esquecia-se da primavera. Os lobinhos encontraram-se de novo logo adiante e, sem perda de tempo, se engalfinharam. De faca em punho e dentes à mostra, Mogli ia matá-los a ambos naquele momento, pela simples razão de que lutavam e ele os queria quietos, embora seja da lei que todos os lobos têm o direito de lutar. Mogli dançou na frente deles, de ombros arcados e mão crispada no cabo da faca, pronto para desferir um duplo golpe. Súbito, o ímpeto da cólera arrefeceu. Sua força esvaiu-se. Fechou a faca, meteu-a na bainha. Com certeza comi veneno, soluçou por fim. Desde o tempo em que, armado da flor vermelha, acabei com o conselho, desde que matei Shere Khan, nenhum lobo da alcateia jamais me desobedeceu, e estes nascidos ontem o fizeram. Minha força fugiu de mim. Parece que vou morrer. Ai, Mowgli, por que não matas aos dois? A luta dos lobinhos continuou até que um fugiu. Mowgli ficou sozinho na arena, revolto e manchada de sangue, olhando para a faca, para seus braços e pernas, enquanto o jamais sentido sentimento de infelicidade o envolvia inteiro, como a água envolve um tronco imerso. Mowgli caçara cedo aquela tarde, mas comera pouco, a fim de estar em boas condições para a corrida. Também comeu só, porque todo o povo do jungle andava disperso em lugares distantes, lutando e cantando. Corria uma perfeita noite branca, como ela dizia. Todas as coisas verdes pareciam crescidas de um mês em horas. Frondes, na véspera amarelecidas, espirravam agora a seiva, que lhes partia um galho. Os musgos encrespavam-se espessos e macios sob seus pés. Os capins ainda não tinham bordas cortantes. Todas as vozes do jungle ressoavam como harpa de cordas graves, tangida pela lua, a lua das falas novas, que derramava em cheio seus raios nas pedras aguadas. Raios que se esgueiravam por entre troncos e cipós, que se fragmentavam em partículas por entre milhões de folhas. Esquecido da sua infelicidade, Mowgli cantou alto, com puro deleite, ao pôr-se em marcha. Mais voava do que corria, pois escolhera como rumo o declive que, através do coração do jungle, conduzia direto aos Pantanais do Norte. O chão fofo lhe amortecia o choque dos pés. Um homem criado entre homens teria tropeçado e caído 100 vezes, vítima das traições do luar. Os músculos de Mowgli, porém, treinados por anos de experiência, levavam-no como se fosse pluma. Quando um tronco podre ou pedra oculta revirava o contato de seus pés, ele saltava adiante, sem perda do ímpeto da corrida e sem esforço, por instinto ou hábito. Quando se aborrecia de caminhar pelo solo, marinhava por cipós, árvores acima, e então parecia flutuar, antes de caminhar, pelas estradas aéreas. Súbito, mudava de ideia e de um salto vinha de novo ao chão. Havia túneis silenciosos de bafo quente, calçados de pedras úmidas, onde mal se respirava pelo forte aroma de flores noturnas. Havia avenidas escuras onde o luar, filtrado pela ramagem, imprimia manchas tão regulares quanto mármores quadriculados de uma nave de igreja. Havia arbustos cujos brotos úmidos o envolviam e com o que abraçavam pela cintura. Havia montículos coroados de pedras, onde ele ia saltando, para grande susto das raposas entre elas alinhadas. Mowgli poderia ouvir longe o ruído surdo e regular de um javardo a afiar as presas num tronco, e indo naquela direção, veria o alentado bruto de boca espumejante e olhos em fogo. Ou poderia correr para o lugar de onde vinha o som de corpos entrechocados e de grunhidos sibilantes, para ver de perto dois sambires que, de cabeça baixa, se entremarravam. Ou esqueirar e se espiar a aguada de Jacala, o crocodilo, que muge como um touro. Ou desatar rapidíssimo o nó de serpentes engalfinhadas, sumindo-se no jungle antes que o pudessem picar. Assim correu ele aquela noite, às vezes gritando, às vezes cantando. Correu até que o cheiro das flores o avisou de que estava próximo dos Pantanais e longe, muito longe do seu jungle. Lá também um homem criado entre os homens ter-se-ia atolado de ponta cabeça, aos primeiros passos. Os pés de Mowgli, entretanto, tinham olhos e passavam de um tufo de capim a outro, pisando com firmeza em pedaços de galhos, sem pedir ajuda aos olhos da cara. Correu assim até o centro do Pantanal, com o esparramo das marrecas, e sentou-se num ressalto coberto de musgo emergente na água negra. À sua volta, tudo estava alerta,
porque na primavera o povo alado dorme pouco, e bandos de asas vão e vêm dentro da noite. Nenhuma só das aves, porém deu tento de Mogli. Nenhum o viu sentado entre as plantas aquáticas, a trautear cantigas sem palavras, enquanto examinava os pés à cata de algum espinho. Toda a sua infelicidade de horas antes, como que ficara atrás, no jango. Súbito, quando iniciou um canto de garganta cheia, a infelicidade veio de novo, 10 vezes pior que antes. Dessa vez, Mowgli apavorou-se e gemeu alto. Ai, aqui também veio atrás e me acompanhou, e espiando sobre os ombros se alguém o seguia, exclamou: Não há ninguém aqui. Os ruídos noturnos do pântano continuaram sem que qualquer ave ou outro animal lhe dirigisse a palavra. O seu sentimento de infelicidade então cresceu. Comi veneno, sem dúvida, murmurou com voz quebrada de pânico. Despercebidamente comi veneno e a minha força vai se extinguindo. Tive medo e não era eu quem tinha medo. Eu, Mowgli, tive medo. Senti medo quando os dois lobinhos lutavam. Aquele o mesmo Fal os teria feito obedecer, e no entanto eu, Mowgli, tive medo e não fui obedecido. Sinal seguro de que comi veneno. O que fazem eles no jungle? Cantam, uivam, lutam e percorrem em bandos ao lugar. E eu, ai de mim, morro nesse pântano do veneno que comi. Tão mortificado estava que por pouco não chorou. E depois, prosseguiu, eles me encontrarão estendido na água negra. Não, não, eu voltarei ao meu jungle para morrer na roca do conselho. Bagheera, que tanto amo, se não andar por longe me ando nos vales, talvez guarde meu corpo para que tio não se sirva dele, como aconteceu com Aquelá. Lágrimas grossas e quentes rolaram sobre os joelhos, e miserando como se sentia, Mowgli viu alguma felicidade nesse sentimento. Se pode entender esse tipo estranho de felicidade. Como o tio usou Aquelá na noite que salvei o bando das garras dos Doules, repetiu. Depois, calou-se uns instantes, a recordar as últimas palavras do lobo solitário. Aquelá disse-me antes de morrer coisas bem estranhas. Disse que não sou homem não, eu sou do Jango. Na sua excitação, ao recordar a luta dos bancos de areia no Waiganga, escaparam a boca de Mowgli esse protesto, e essa afirmativa em voz gritada. Uma búfala longe, no erveçal viçoso, ergueu-se dos joelhos e mugiu. Homem! Ora! Exclamou Misa, o búfalo selvagem, despegando-se com estrondo no seu lameiro. Não é homem não, e sim o lobo pelado da Alcaté de Seone. Em noites como essa, costuma errar pelo jango. Ah, respondeu a búfala, miando, baixando de novo a cabeça para o capim. Julguei que fosse homem. Não é. Ó Mowgli, estás em perigo? Mugiu Misa, dirigindo-se ao rapaz. Ó Mowgli, estás em perigo? Repetiu este com sarcasmo. É tudo quanto Misa pensa. Perigo! Mas a que importa o Mowgli que anda de lá para cá do jungle à noite? Como ele está falando alto, observou a búfala. É assim que choram os que arrancam o capim, mas não sabem comê-lo, explicou Misa com desprezo. Por menos do que isso, gemeu Mowgli para si próprio. Por menos do que isso, nas últimas chuvas expulsei Misa do seu lameiro e o fiz cruzar os pântanos em fuga louca. Sua mão espichou-se para colher uma folha qualquer, parando a meio caminho. Mowgli suspirou. Misa continuava a mascar seus capins em companhia da búfala. Não morrerei aqui, berrou Mowgli com ímpeto. Misa, que é dono do mesmo sangue de jacada do porco, ver-me-ia morrer. Vou safar-me do pântano e ver o que acontece. Jamais corri uma corrida de primavera assim, com o corpo quente e frio a um tempo. Upa, Mowgli. Mowgli não resistiu à tentação de se esqueirar pelas moitas próximas à Misa e cutucá-lo com a ponta da faca. O enorme touro despegou-se da lama com estouro, enquanto o rapaz se ria à vontade. Conta agora que o lobo pelado de Seone já uma vez te farpeou, Misa. O lobo? Tu? Bufou o touro chapinhando no lamaçal. Todo o jungle sabe que foste pastor de gado manso. Tu? Do jungle? Que caçador do jungle ter se esgueirado até aqui? Igual cobra. E por brincadeira de chacal, me teria vexado diante da companheira. Vem pra terreno firme que eu... Misa espumejava de cólera, pois era talvez o animal de pior temperamento do jungle. Mowgli viu em ponto de explosão, com aqueles olhos que nunca mudam. Quando pôde ser ouvido, perguntou:
Que homens há aqui por perto, Misa? Desconheço esse jungle. Segue para o norte, bramou o colérico búfalo, que havia sido espetado um tanto fundo. Vai para lá e conta aos da aldeia da tua brincadeira de mau gosto no Pantanal. A alcatéia dos homens não gosta de histórias do jungle. Nem penso eu, Misa, que uma simples arranhadura no teu corpo seja matéria para a reunião do conselho. Mas irei ver a aldeia. Devagar, não é todas as noites que o senhor do jungle vem farpear-te. Mowgli caminhou pela beirada do pântano, sabendo que Misa nunca o atacaria ali, e seguiu rindo-se da cólera do touro. Minha força não se foi de todo, disse consigo. O veneno ainda não alcançou o osso. Lá está uma estrela bem baixa. Mowgli olhou-a pelo canudo da mão. Pelo touro que me comprou. É a flor vermelha? A flor vermelha que deixei atrás de mim quando me mudei para a alcatéia de Seoni. Agora que a vejo de novo, vou por fim a minha corrida. O pântano dava para uma dilatada planície onde outras luzes piscavam. Muito tempo fazia que Mowgli se desapegava dos homens, mas naquela noite a flor vermelha o atraiu. Irei ver a alcatéia dos homens, se ela mudou, disse ele, esquecido de que não estava no seu jungle, onde podia fazer o que quisesse. Mowgli correu descuidadamente pela relva úmida até alcançar a cabana de onde vinha a luz. 3 ou 4 cães latiram. Estavam nos subúrbios de uma aldeia. Mowgli fez barulho, sentando-se sem rumor, após haver emitido um profundo uivo de lobo, que fez calarem os cães. O que está para vir, virá. Mowgli, Mowgli, que estou a fazer nos antros da alcatéia dos homens? E ao dizer isso, esfregou os lábios no ponto em que uma pedra os alcançara, anos atrás, no dia em que expulsaram da alcatéia de Buldeo. A porta da cabana abriu-se e uma mulher espiou no escuro. Dentro, uma criança começou a chorar. Dorme, disse a mulher. Foi algum chacal que uivou para os cães. Dorme, que o dia não tarda. Escondido nos arbustos, Mowgli tremeu, tremura de febre. Aquela voz ele a conhecia, mas para melhor se certificar gritou baixinho, surpreso de ver como a língua dos homens lhe vinha fácil. Messua, Messua! Chama, a mulher indagou com voz trêmula. Já esqueceste? Respondeu Mowgli de garganta apertada. Se és tu, que nome devo dar-te? Dize! Perguntou Messua, com a porta entreaberta e uma das mãos no peito. Natu! Respondeu Mowgli, pois como todos sabem, fora esse o nome que lhe dera Messua quando o encontrou pela primeira vez. Vem, meu filho! A mulher chamou. Mowgli entrou e pôs os olhos naquela que tinha sido boa para ele e que ele salvara da sanha dos da aldeia. Estava mais velha, os cabelos grisalhos, mas sem mudança nos olhos nem na voz. Maternalmente, Messu esperava encontrar Mowgli como deixara, e seus olhos espantavam-se de vê-lo homem feito, cuja cabeça já alcançava a pardieira. Meu filho! Murmurou tonto, e depois, num deslumbramento, mas não é meu filho, é um deus do jungle. De pé, ao clarão da lâmpada, forte, alto e belo, os longos cabelos negros a lhe caírem sobre os ombros e a cabeça coroada de jasmins, Mowgli podia realmente ser tomado por um deus do jungle. A criança, meio adormecida no catre próximo, ergueu-se e gritou apavorada. Messua foi sossegá-la, enquanto Mowgli, de pé, olhava para as vasilhas de água e panelas, bancos e mais tralha doméstica, de que se recordava muito bem. Queres tu beber, comer ou beber? Sussurrou Messua. Tudo aqui é teu. A ti devemos nossas vidas. Mas é mesmo aquele a quem chamávamos Natu? Ou és um deus do jungle? Sou Natu, respondeu Mowgli. Distanciei-me muito do meu jungle, indo aos pântanos. Avistei-los de longe e aqui estou. Não sabia quem morava nessa cabana. Depois que viemos ao Kaniwara, disse Messua timidamente, os ingleses quiseram ajudar-nos contra a gente perversa da outra aldeia, lembras-te? Nunca me esqueci. Mas quando a inglesa ia agir e voltamos com ela para a aldeia da gente que nos queria queimar, nada mais encontramos. Também disso me recordo, murmurou Mowgli com um frêmito das narinas. Meu homem então começou a trabalhar nesses campos e finalmente, porque era de fato um homem rijo, adquirimos um pouco de terra. O lugar não era rico e fértil como lá, mas necessitávamos de pouco, só nós dois.
Onde está ele, o homem que cavava o chão naquela noite de medo? Morreu faz 1 ano. E esse menino, quem que é? Meu filho, nascido 2 chuvas passadas. Se tu és um deus, dá-lhe a proteção do jungle para que sempre seja seguro no meio do teu povo, como nos sentimos seguros no dia da fuga. Messua ergueu nos braços a criança, que, esquecida do medo, procurou brincar com a faca que pendia do peito de Mowgli. E se és o meu Natu, que o tigre raptou, prosseguiu Messua, tens nele teu irmão mais novo. Dá-lhe tua bênção de irmão mais velho. Ora, disso de que chamas de bênção? Não sou nem Deus, nem seu irmão e... Mãe, meu coração tá pesado dentro de mim. É febre, disse Messua. Isso vem de andares pelo Pantanal à noite. A febre te penetrou até o tutano dos ossos. Mowgli sorriu à ideia de que qualquer coisa no jungle lhe pudesse causar dano. Farei fogo e te darei a beber leite quente. Tira da cabeça a coroa de jasmim. O cheiro é muito forte para essa salinha tão pequena. Mowgli sentou-se, murmurando coisas para si, com o rosto nas mãos. Sensações jamais experimentadas o invadiram exatamente como se estivesse envenenado. Bebeu leite morno em tragos lentos, enquanto Messua, de quando em quando, lhe batia no ombro, ainda incerta se ele era Natu ou algum maravilhoso gênio do jungle. Embora conteve de verificar que pelo menos era humano. Filho, disse-lhe por fim com os olhos brilhantes de orgulho. Ainda alguém te falou que és o mais belo dos homens? Hã? Indagou Mowgli, que naturalmente jamais ouvira uma opinião a seu respeito. Messua sorriu, carinhosa e feliz. Olhar para ele lhe era a felicidade. Sou então a primeira criatura a te dizer isso? Bem, embora as mães sempre digam lindas coisas dos meus filhos, tu és realmente belo. Nunca meus olhos viram um homem como tu. Mowgli retorceu a cabeça procurando ver-se a si próprio, ombro abaixo. Messua riu tanto dele, sem saber por quê. Riu também, e a criança olhava ora um para outro, de outro para um, igualmente a rir. Não te rias do seu irmão, disse-lhe Messua, aconchegando-as no peito. Quando tiveres a metade da beleza dele, casar-te-ei com a filha mais moça de um rajá, e passearás montado em elefantes. Mowgli não entendeu mais do que uma de cada 3 palavras ditas por Messua. O leite quente começou a fazer efeito em seu organismo, cansado da dura corrida. Mowgli deitou-se e instantes depois mergulhava em profundo sono. Messua, feliz, afastou-lhe os cabelos da testa e agasalhou-o. Dormiu ele, à moda do jungle, toda a noite e todo o dia seguinte. Seu instinto o advertia de que nenhum perigo o ameaçava ali. Despertou finalmente, e de um salto que estremeceu a cabana. O lençol com que Messua o cobrira fizera-o sonhar com armadilhas. Despertou de faca na mão, pronto para a luta. Messua sorriu e lhe pôs diante dele a refeição da tarde, composta de bolos cozidos, arroz e um pouco de tamarindo em conserva, o necessário para lhe escorar o estômago até a hora da caçada noturna. O cheiro que vinha dos pantanais fazia o faminto inquieto. Mowgli precisava terminar sua corrida da primavera, mas a criança insistia em sentar-se-lhe ao colo, e Messua despentear-lhe a cabeleira. E cantou cantigas ingênuas enquanto penteava, ora chamando-lhe de seu filhinho, ora implorando-se que desse à criança um pouco do seu prestígio no jungle. A porta da cabana estava fechada, e assim mesmo Mowgli ouviu de fora um som, para ele bastante familiar. Observou que o queixo de Messua caiu de medo ao ver enorme pata cinzenta introduzir-se por debaixo da porta. Era irmão Gris, soltando o abafado e penitente gemido de ansiedade e medo. Espera, irmão Gris, tu não vieste quando te chamei, disse-lhe Mowgli, na linguagem do jungle, sem voltar o rosto, e a pata do lobo desapareceu de sob a porta. Não tragas nunca os teus companheiros, sim? Pediu Messua, tímida. Nós temos sempre vivido em paz com o jungle. E em paz viverás, disse Mowgli erguendo-se. Lembra-te daquela noite no caminho de Kaniwara? Havia dezenas e dezenas de animais como este, diante e atrás de ti. Acho que, mesmo na primavera, o povo do jungle jamais se esquecerá disso. Mãe, já me vou. Messua pôs-se ao lado de Mowgli humildemente. Ele era realmente um deus do jungle. Mas quando viu abrir a porta para sair, a mãe que havia dentro dela fez abraçá-lo várias vezes. Volta, sim, pediu com carinho. Filho ou não filho, volta, porque eu te amo. Olha, também ele está triste. A criança chorava ao ver o homem da linda faca sair.
Volta outra vez, repetiu Messua. De dia ou de noite, essa casa sempre será de porta aberta para você. A garganta de Mowgli apertou-se. Sua voz parecia como que arrancada à força quando respondeu que voltaria. E agora? Murmurou depois que saiu. Tenho minhas contas a ajustar contigo, irmão Gris. Por que vós quatro não viestes quando vos chamei? Há tanto tempo. Tanto tempo? Foi ontem. Nós estávamos cantando no jungle os novos tempos, porque o tempo das falas novas é chegado. Não te lembras? É verdade, é verdade. E logo depois dos cantos, prosseguiu o Lobo Gris com vivacidade, segui teu rastro. Passei à frente dos outros e vim até aqui. Mas, irmãozinho, o que te aconteceu que estás de novo comendo e dormindo na alcateia dos homens? Se tivesse vindo quando te chamei, isso nunca se daria, respondeu Mowgli, apressando o passo. E agora? Como será? Perguntou o lobo. Mowgli ia responder, quando uma mocinha trajada de branco surgiu no caminho que levava à aldeia. O Lobo Gris imediatamente se escondeu, e Mowgli saltou para dentro do milharal viçoso. Ele quase poderia tê-la tocado, enquanto as hastes verdes e mornas o escondiam, e ele desaparecia como um fantasma. A mocinha soltou um grito, pois pensou ter realmente visto um espírito, e, em seguida, deu um profundo suspiro. Mowgli seguiu-a com os olhos por entre os talos de milho até que seu vulto se perdeu ao longe. E agora? Agora eu não sei, respondeu finalmente ao lobo, também suspirando. Por que não vieste quando eu te chamei? Nós te seguimos, murmurou o lobo, lambendo-lhe o calcanhar. Nós te seguimos sempre, exceto no tempo das falas novas. E me seguirás na alcateia dos homens também? Não fizemos na noite que os de Sione te expulsaram do bando? Que te despertou quando dormias no meio das roças? Sim, mas me seguirás de novo? Não te segui eu essa noite? Mas me seguirás sempre, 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 outra vez e mais outra, irmão Gris. O lobo calou-se por uns instantes. Quando de novo abriu a boca, foi para dizer a si próprio. A Pantera Negra falou a verdade. E disse que o homem volta para o homem. No fim, Raksha, nossa mãe, também o disse. E aquela também, na noite do ataque dos Doules, acrescentou Mowgli. E também Kaa, a serpente da rocha, que possui mais sabedoria que todos nós. E tu, irmão Gris, que dizes tu? Eles já te expulsaram uma vez com feitos insultos. Eles te feriram nos lábios com pedras. Eles mandaram Buldeo matar-te. Eles queriam lançar-se na flor vermelha. Tu, e não eu, disseste que eles eram maus e insensatos. Tu, e não eu. Eu sigo meu próprio povo. Foste admitido no jungle por causa deles. Tu, não eu, compuseste tantos cantos contra eles, ainda mais amargos do que os nossos contra os cães vermelhos. Para, o que você está fazendo? Iam conversando enquanto corriam. O lobo gris ficou uns instantes calado. Depois falou. Filhote de homem, senhor do jungle, filho de Raksha, meu irmão de caverna. Embora eu fraqueie nas primaveras, o teu caminho é meu caminho, o teu antro é o meu antro, e a tua caça é a minha caça. A tua luta de morte será a minha luta de morte. Falo por mim e pelos outros três. Mas que irá dizer ao jungle? Bem pensado. Vai e reúne o conselho na roca, que quero dizer a todos que tenho no coração. Mas talvez não compareça. No tempo das falas novas, todos se esquecem de mim. Só isso? Perguntou o lobo, pondo-se em marcha e afastando-se do pensativo Mowgli. Em qualquer outra estação, aquela novidade teria reunido na roca o povo inteiro da jungle. Mas era o tempo das falas novas, e andavam todos dispersos, caçando, lutando, cantando e matando. Para um e para o outro, corria o lobo gris com a nova. O senhor do jungle volta para os homens. Vamos à roca de conselho. E ruidosos e felizes, os animais respondiam. Tornará nos calores do verão, quando vierem as chuvas. Vem cantar conosco, irmão Gris. Mas o senhor do jungle volta para os homens, repetia aflito o lobo. E daí? O tempo das falas novas perde alguma coisa com isso? Respondiam-lhe. Desse modo, quando Mowgli, de coração pesado, chegou à roca, onde anos atrás fora trazido ao conselho, apenas encontrou os 4 lobos irmãos, Balu, que já estava quase cego,
e a pesada Kaa, enrodilhada sobre a pedra de Aquelá, ainda vaga. Termina então aqui teu caminho, homenzinho? Perguntou a serpente, logo que Mowgli se sentou, as faces entre mãos. Grita teu grito! Somos do mesmo sangue, eu e tu, homens e serpentes. Por que eu não morri nas garras dos Doulis? Gemeu Mowgli. Minha força esvaiu-se e não foi veneno. De noite ouço um passo duplo no meu caminho. Quando volto a cabeça, sinto que alguém se esconde de mim. Procuro por toda parte, atrás dos troncos, atrás das pedras, não encontro ninguém. Chamo e não tenho resposta, mas sinto que alguém me ouve e se guarda de responder. Se me deito, não consigo descanso. Corri a corrida a caçar enfada-me. A flor vermelha está a arder em meu sangue. Meus ossos viraram água. Banho e não me refresco. Não sei o que sei. Para que falar? Observou Balu, lentamente, voltando a cabeça para onde estava Mowgli. Aquela disse, perto do rio, que Mowgli levaria Mowgli para a alcateia dos homens outra vez. Também eu o disse. Mas quem ouve a Balu? Bagheera? Onde está Bagheera essa noite? Ela também sabe disso. É da lei. Quando nos encontramos nas tocas frias, homenzinho, eu já o sabia, acrescentou Kaa, refazendo sua rodilha. Homem vai para os homens, embora o Jungle não expulse. Os 4 lobinhos entreolharam-se e depois fixaram os olhos em Mowgli, intrigados e obedientes. O Jungle não me expulsa, então? Sussurrou Mowgli. Irmão Gris e os outros 3 uivaram furiosamente. Enquanto vivermos, ninguém o fará. Mas Balu os interrompeu. Eu ensinei-lhe a lei, disse. A mim cabe falar, e embora meus olhos não vejam a pedra que está perto, enxergam tudo quanto está longe. Razinha, toma teu trilho. Faze teu ninho com esposa do teu próprio sangue e de tua própria raça. Mas quando necessitares pata, dente ou olho, lembra-te, senhor do Jungle, que todo o Jungle acudirá ao teu apelo. Também o Jungle Médio está contigo, disse Kaa. Falo por um povo muito numeroso. Ai de mim, irmãos. Mowgli, espichando os braços entre soluços. Eu não sei o que sei. Eu não vou. Eu não quero ir, mas sinto-me arrastado por ambos os pés. Como poderei deixar de viver estas noites do jungle? Ergue os olhos, irmãozinho, disse Balu. Não há mal nisso. Quando o mel está comido, abandonamos os favos. Depois que soltamos a pele velha, não a podemos vestir de novo, ajuntou Kaa. É da lei? Ouve, querido, de todos nós, disse Balu. Não há aqui, nem haverá, palavra que te detenha entre nós. Ergue os olhos. Quem ousará interpelar o senhor da Jungle? Eu te vi brincando no pedregulho, lá embaixo, quando não passavas de pequenina rã. E Bagheera, que te comprou pelo preço de um touro gordo, viu-te também. Daquela noite, do olhai ao bem ao lobos, só ela e eu restamos como testemunhas. Raksha, tua mãe adotiva, está morta. Teu pai adotivo está morto. A velha alcateia daquele tempo já não existe. Tu sabes o fim que teve Shere Khan e viste aquela acabar entre os doules, que nos teriam destruído se não fosses tu. Só vejo ossos, velhos ossos. Hoje, não é o filhote de homem que pede licença à sua alcateia. É o senhor do jungle que resolve mudar de caminho. Quem pedirá contas ao homem do que ele quer ou faz? Bagheera, o touro que me comprou, respondeu Mowgli. Eu jamais. Suas palavras foram interrompidas por um rumor nas moitas próximas. Lépida, forte e terrível como sempre. Bagheera acabara de saltar para dentro do grupo. Pelo que acabas de dizer, disse ela, estirando o corpo. Não vim. Andei em caçada longa, mas agora ele está morto na relva. Um touro de 2 anos, o touro que te vai libertar, irmãozinho. Todas as dívidas ficam assim pagas. Além disso, minha palavra é a palavra de Balu. A pantera lambeu os pés de Mowgli. Lembra-te que Bagheera te ama, disse ela por fim, retirando-se de um salto. No sopé da colina, entreparou e gritou. Boas caças em teu novo caminho, senhor do jungle. Lembra-te sempre que Bagheera te ama. Tu a ouviste, murmurou Balu. Nada mais a dizer. Vai agora, mas antes vem a mim. Vem a mim, ó sábia ranzinha. É difícil arrancar a pele, murmurou Kaa, enquanto Mowgli rompia em soluços com a cabeça junto do coração do urso cego,
que tentava lamber-lhe os pés. As estrelas desmaiam, concluiu o lobo gris, de olhos erguidos para o céu. Onde me aninharei doravante, porque agora os caminhos são novos. E essa é a última das histórias de Mowgli. Canto final. Essa é a canção que Mowgli foi ouvindo no jungle enquanto caminhava de volta à casa de Messua. Por Baloo. Por amor de quem um dia mostrou o rã, segura via, por Baloo ouve. Respeita a lei pelos homens feita, claro ou não, seja qual for, segue com maior fervor, brilhe o sol e seja dia, seja então noite sombria, sem para os lados olhar, por quem é capaz de amar, a ti sobre todo o mundo, se os teus te ferirem fundo, dize-te, canta tabaque, se quiserem te magoar, Shere Khan pode matar. Se o punhal se ergue tremendo, vai a lei obedecendo. Palma, paga, mel, raiz, guardai do mal o petis. Água e lenho, árvore e vento, convoco a mercê do jungle, siga por esse momento. Por Kaa. O ódio é o ovo do terror, sem pálpebra o olho vê melhor. Veneno de cobra não cura, fala de cobra coisa obscura. E a força sempre se associa por essa terra a cortesia. Sobre um ramo que apodreceu, não deixes nunca o peso teu. Mede a tua fome pelas gazelas, não sufoque em olhos as goelas. Dormirás depois de saciado, num antro profundo e apartado, de medo que a vida, ó destino, conduza a ti teu assassino. Por todos os pontos cardeais, tu não irás conversar mais. Fossa ou fenda o celeste veio, seguiu sim jungle do meio, água e lenho, árvore e vento, convosco à mercê do jungle, siga por este momento. Bagheera. Por Bagheera. Numa gaiola eu comecei, os caminhos do homem eu sei, a luz dos antros brilhantes, não sigas gatos errantes. Clã ou conselho, em caça ou não, os chacais evita então. E eles comem a mudez, quando dizem de uma vez, vem a voz, é bom o trilho. Se quiserem teu auxílio, contra o fraco eles te imploram, e o silêncio eles o devoram. Ao símio, o orgulho falaz, traze a tua presa em paz. Na caça, nem um clamor te afaste, seja como for. Ó poentes iluminados, servi os vigias dos veados, água e lenha, árvore e vento, convosco à mercê do jungle, siga por este momento. E dos três, por teu caminho viajor, que vai ao limiar do terror, onde se entreabre a rubra flor nas noites em que sonharás, imerso em grande e longa paz, escutarás o nosso amor. Nas manhãs em que despertares, cheios de penas singulares, sofrerás por amor ao jungle. Água e lenho, árvore e vento, ciência e força, cortesia, à mercê do jungle, agora vos acompanharia. Esse foi o canto A Embriaguez da Primavera, de Mowgli, o Menino Lobo, de Rudyard Kipling.